Salve, salve, tropa. Deixa aquele like, inscreve no canal. Tamo aí mais um vídeo de mil fó. Tava evoluindo certinho. Agora tinha que ficar 6 meses em guerra. Tinha 2 semanas e meia sem guerra nenhuma. Aí hoje eu cheguei para aquela surpresinha básica. Estamos em guerra. Só que se fosse em guerra contra um clã, que dava pra você brigar, tudo bem, né? Mas aí vem cá. Vamos lá, por que, que não dá pra brigar? Porque nós não encontramos eles e nem se encontrasse, né? Pelo menos pra mim, né? Aí aqui, o cidadão. Eles são 2 personagens só, ativou guerra contra os 10 primeiros clãs. Eu acho que pra atrapalhar, né? Aí aqui, pet lendário, todo bonitão. Ó, o outro também é pet lendário. Um tal de Ceará, né? Aqui. Beleza, eles veio cá e pôs guerra com quase todo o clã daqui da aliança. Até onde que eu sei, né? Não sei se pôs aqui nesse aqui. Mas daqui pra baixo aqui é quase tudo, ó. Aí pegou nós aqui. Então, vai ficar mais difícil, né? Porque não pode deixar o personagem evoluir lá. Porque ele sai matando geral. É 2 personagens e nem dá pra caçar eles pra matar eles, né? Porque aí nós ia perder mais tempo ainda caçando eles. Agora, tá complicado. E a ordem não é pra sair do clã. Enquanto alguém põe guerra, não sai do clã não. Aqui a ordem é desse jeito. Se sair do clã, mais um volta. Então tem que aguentar a guerra. Vai ser quase um treinamento de novo, né? Já tava tão bom umas 2 semanas e meia sem guerra. Podia ter deixar afecar, tudo de boa. Agora? Ah, meu Deus do céu, vamos de novo. Tropinha, é isso aí. Deixa aquele like, inscreve no canal. Tamo junto aí, é nóis.